Fala, rapaziada do canal do JG. Tô feliz pra caramba. Não só porque o Fluminense ganhou do Bragantino, né, no último domingo, mas porque tá começando agora o conteúdo que eu tô mais ansioso pra fazer aqui no canal, que é, né, você já viu aí no título, na thumb, é o conteúdo da nossa viagem pra Buenos Aires. Estamos indo pra Argentina, ó. A camisa de viagem já tá aqui, ó. A malinha já tá 95% pronta. Então, são 2 da manhã. Eu vou para o aeroporto umas 7 e meu voo é só às 10 horas. Vocês vão acompanhar tudo, tudo aqui no nosso canal e também no meu Instagram, que tá aqui embaixo. Então, vou dar uma descansada agora. Amanhã parte o aeroporto, parte o Buenos Aires. É pelo Flu, sempre vai ser, sempre será, sempre foi. É isso, vambora. Bom dia, rapaziada. Já aqui no Galeão, embarque não, né? Check-in feito, mala despachada. Tô aqui com ele. Fala, tropa. Bora, Fluminense, porra. Divulga teu trabalho aí, segue porra. Lá, Alisson Lemos 52. ALYSSON Lemos 52 no Instagram. E tu não vai falar o que que tu faz? Sou vendedor da loja do Flu, porra. Do Partage, São Gonçalo. Ué, então quem tiver afim... Só procurar que a gente envia pra todo o Brasil. Olha aí. Ai, cara, eu nunca vi isso aqui de avião. Também não. Vai pra onde? Marina Garcia. Que perdeu o voo. Está indo depois. Tô sendo burro? Mais ou menos. Rapaziada, viagem já começou, 1-0 River Plate. Barraram meu desodorante, barraram minha garrafa d'água. Já começou 1-0 pros caras, mano. Mas vamos virar, vamos recuperar. Aqui dentro do aeroporto mesmo. 2 pães de queijo e 1 chocolate quente. Estamos hablando de R$50. 2-0 River Plate. Ó, primeira live da viagem. Estamos ao vivo no YouTube, direto do Galeão, hein? Chat bombando. Mano, muito tempo que eu não ando de avião. Tudo pra mim, entre aspas, é novo, porque... Pô, deve ter quase 10 anos que eu ando de avião. E eu nunca fiz voo internacional, então realmente é tudo novo. Então, estamos conhecendo tudo junto aqui. Indo pro nosso portão C49. Agora. Isso aí é o nosso voo. Esse é o voo da Flybond às 10h05 pra Buenos Aires. Vambora. É isso aí, ó. Mais um descolou, ó. Vambora. Vamos dar uma olhada no nosso avião. Ver se tá tudo certinho, se tá ideal pra me receber, né? La libertad de la de volar. E aí? Tá de acordo? De acordo, tudo certo. Você fez a avaliação já? Tudo certo. E aí? Vamos? O homem que vai ter o prazer de estar no meu quarto. Pô, é uma honra, né? Vambora. O momento chegou. O momento de entrar aí no... Ansiedade tá batendo. De embarcar no avião. Esperamos a fila baixar, né? Porque eu não sou nenhum otário. Tem lugar marcado, então... Não é que nem o Buzzer, que a gente entra logo pra pegar lugar maneiro. Então esperamos a fila baixar, tá me embarcando. Ansiedade a mil. Vambora, cara. Vambora. Buenos. Buenos dias. Sou tricolor. Vai, vai, vai. Vai, vai.
deu pra dar uma descansada legal. Tomando uma aguinha. Estamos mais ou menos aí a 20 minutos da aterrissagem. And so los argentinos, baby. Eu estou aqui com ele. Me chamo Pedro Rilho. Habla como de Argentina. Sou um grande hincha de Fluminense desde acá, Argentina. Sim, sim, sim. Oh. Eu vivo em Brasil. Sim. Mas meu coração. Sim, em Niterói. Sou um grande fã dele. Só esporro. Tem três esporros. Hasta luego. Olha ela aí. Olha que tal? Chegamos. Bizarro o que tem de estádio de futebol aqui, mano. Tipo, no avião, eu vi uns dois, três estádios. Agora a gente passou aí por mais um. Então, assim, a gente tá no lugar que respira futebol mesmo. Muito mais. Vocês acham que o Brasil respira futebol? Aqui é muito mais. Jogador caro, pai. Tu jogador caro. Olá, que tal? Não usamos escudo aqui no estádio, não. Buenas tardes. Como estás, bem? Olá, chico. Que tal? Flu 5. Fala, galerinha do canal Foca no Flu. Estamos aqui no quarto do hotel, onde vamos dormir juntos numa cama de casal, porque não tem cama de solteiro. Aqui, ó. Mas a gente... dá pra... Olha, magrinho... Um gordinho. Vai chegar legal. Come e bebe que la vida é breve. Eu gosto pra caralho disso. Esse clube é minha vida, é o meu amor. Gosto pra caralho de ser de bolo. Esse clube é minha vida, é o meu amor. Chegamos aqui no lugar. Chopinho Quilmes, meio litro de chope. Desculpa, errei. 700 pesos. Estamos falando de 7 reais. A gente conseguiu o peso 1 para 100. E é isso aí. Tá barato, né? Tá valendo a pena demais. Mis amigos e mis amigas de todo o Brasil. Que é isso, hein? Gabriel, você pode, por favor, informar ao grande público quanto pagamos? 20 reais. 20? Tá de graça. 20 reais. Tá de graça. De graça. Eu vou morar na Argentina. Acima dos anos, quero ver gritar campeão. Vamos lutar, vamos Fluminense com garra e com raça. Não paro de cantar tomada em culo, Flamengo. Final de rolê, né, rapaziada? Vamos voltar pro hotel agora. Todo mundo fica bem descansado, que hoje é dia, né? Nove e meia da manhã. Atrás de dinheiro. Frio do caralho. Vamos rodar aí o centro, atrás de uma Western Union, que não dá um real pro canal do JG. Vamos lá sacar dinheiro. Rapaziada, ontem foi desodorante, né? Problema pra embarcar. Agora foi bagulho, complicação com o dinheiro. Moleque, quase que eu fiquei sem dinheiro, deu um problema na transferência. Liguei pro saque, o bagulho era em espanhol, o pai teve que hablar. Mas deu tudo certo, dinheiro no bolso, não tinha nota grande, tô com várias notas pequenas. O jogo já vai começar 4-0 River. Só perrengue. Mas só tá perrengue. Bom, né? A gente ganhou o primeiro de 5-1, então, no agregado, tá tudo certo. Vamos ver o que a gente vai aprontar hoje ainda. Rapaziada, tudo certinho já com grana. Deu tudo certo, os depósitos, as transferências. É muito dinheiro envolvido. Somos grandes empresários. Pra gente, não agora é o seguinte, não, ó. É totalmente diferente. Pra onde estamos indo? Feliz, né? Conhecer os hermanos, perfeito. Nossos amigos. Vamos conhecer o estádio, a estrutura.
É, vai ser bem rápido, porque a escolta hoje é bem cedo lá pro jogo do... lá no Monumental. Então vamos lá dar uma passada, ficar uma horinha, conhecer o estádio, se barra, comprar uma camisa e tal. Enfim, e é isso. Vamos embora. Vamos conhecer o tal do José Almalfitani. Moleque, muito foda. Tipo assim, bairro, vários bagulho azul. É, geral de camisa do Vélez, mano. Geral, tipo assim, a gente tava até gastando. Parece que a gente tá na entrada de uma escola, tá ligado? Tipo, uniforme. Tá geral de uniforme. Aí, rapaziada. Simplesmente, o estádio dos caras. E aí, Flubancada? Pô, tem mais bacana, mano. Na moral, muito maneiro. Muito foda, né? Muito. Moleque, tipo assim, realmente tem uma escola. A gente falou ironicamente, né? Como se fosse uma forma de escola, mas realmente tem uma escola. Tipo, aqui é toda estrutura de quadras e salão de jogos, tá ligado? Pra lá tem o refeitório, vou até mostrar aqui, ó. Tem o refeitóriozinho. Esse tá mais mal de vista? Saquei. YouTube, meu amigo Léo. Olá, amigo. Tamo mal de vista ou não tamo? Vai tá hablando muy... Tem jeito, gastando meu espanhol. Caralho, filho, esquece, muito brabo, né? É o que eu falo, mano, você tem um estádio tipo todo azul, assim, mano, imponente, o bagulho é imponente, muito foda, muy belo. Aí, ó, panorama. É isso, meu irmão. São filhos nossos. Filho. Pô, mano, que foda tá aqui. Que foda estar. Tá vivenciando tudo isso, mano. Muito foda, mano. Papo reto. Isso aqui é histórico, é o que a gente sempre brinca, galera. Quando a gente vai viajar pra jogo de visitante, o que menos interessa é o placar. Porque olha isso aqui que a gente tá vivendo, mano. Tem jeito. Será que iremos comprar uma bobeirinha? Vambora! Não tinha como, né? Não comprar um negocinho, a bobeirinha. E aí, ó. Olha isso. Esses ônibus aí, porque o que acontece? O Vélez hoje joga um jogo da Copa da Argentina, que se eu não me engano é em Quilmes. Então, assim, é ônibus pra caralho, porque eles vão pra lá, o jogo deles é um pouco antes da gente, né? Eles até. A gente até pensou, né? Mas, porra, não ia dar, o jogo deles é 7 horas, nossa é 9, não ia ter como, infelizmente. Mas eles estão indo já pra lá. Agora aí, ó, o centro poliesportivo aí do Vélez. Isso tudo é ginásio, mano. Tudo ginásio. Várias modalidades, ó. 3, 4 campos, filho. A gente pensa, mano, a gente olha assim, porra, lá os clubes do Rio tem uma quadra dessa, tá ligado? Todos os clubes, não só o Fluminense. E, mano, tu vê a estrutura dos caras, mano. Os caras é tipo um bairro, mano. E todos os clubes são assim, não só o Vélez. Tem escola, tem todas as modalidades esportivas. Tipo assim, bagulho assombroso, mano. Muito, muito, muito maneiro. Deu pra gastar onda, né? Deu pra curtir. É, senti um pouquinho da vibração do pessoal. São muito, muito gente boa. Todos trataram a gente como irmãos, sabe? Mesmo sem nos ver a primeira vez na vida. A sacola, que era uma, ó, aumentou, filho. Não tem jeito. Sou muito Vélez. Indo embora agora aqui de noite, aqui do bairro do Vélez.
direção ao hotel, deixar as comprinhas, trocar de roupa e já partir pra Porto Madeiro, concentração, encontrar o pessoal. Partiu! Tem alguém cansado aí, hein? É vídeo, vídeo? Qual que eu dou? Pro vlog, pô. Pro vlog? É um prazer enorme vir do Amazonas pro meu irmão aqui. Esse aqui é irmão. Tava comigo aonde? Você tava comigo ano passado? Eu estava contigo na Vila Belmiro. Quem tá aqui no canal mais antigo sabe quem você é. Vila Belmiro, agora Buenos Aires. Buenos Aires, por todo mundo. Tricolor em toda a terra. Meu irmão. Tricolor em toda a terra. Você é meu irmão, cara. Você é meu irmão, irmão. Você que é meu irmão. Vem cá. É pouco ônibus? 30. Tá bom, né? Galera, o dia foi tão longo, tão maluco, que eu esqueci de comer, simplesmente. Agora que eu parei ali, sentei pra esperar o ônibus, a fome bateu, arrumou uma lanchonete aqui pertinho de onde tá a escolta, tomando, ó, um refri, sanduichinho, misto quente, padrão, né? Pra aguentar, né? Porque hoje a noite é longa. Já nos entornos aqui do Monumental, ainda dentro do ônibus, galera segurando bastante a gente aqui, né? Falta aproximadamente 20 minutos pro jogo, começando a me preocupar. Finalmente, fora do ônibus, porra, 9h32, já estamos atrasados, é sempre assim, cara, que merda isso. Vambora. O pesadelo não acaba. Vambora, vambora. 9h40, irmão, 9h40 já. Puta merda, a gente escutou, não sabe se é gol dos caras, se não é gol nosso. Não tô entendendo mais nada, vambora. Maurício, vai tomar no teu cu, Maurício. Vai se fuder, Maurício. Buena. Bora! Vamos, caralho! Você quer o Botafogo Escada Shopping? Atitude. Vamos, vamos. Atitude. Não acaba. Escada não acaba. Merda essa tela, hein? Uma merda essa tela. Não dá pra enxergar porra nenhuma. Não dá pra enxergar, né? Mas porra, tem as pilastras no meio. Uma merda. Eu tô no Monumental de Nunes. Só isso eu tenho pra falar. Eu não, nós, a gente. Diego! Sempre, né? Nervoso, mas vamos. Vambora. Yes!
Danense. Irmão, que milagre do Fábio, que milagre. Momento, final do primeiro tempo, 44, o momento começou a ser dos caras. Olha aí, mais uma bola na pequena área. Nino tira. E a chuva de canto, toda hora escanteio, escanteio. Tá fora. Final de primeiro tempo, 0-0, e a torcida canta au au au, 100 pesos, 1 real. Começo de segundo tempo. Que cabaçada do John Arias, cara. Entregou o contra-ataque de bandeja. Dois, três toquinhos, gol dos caras. Sai Guga, entra Gabriel Pirani. Agora o River faz o mesmo jogo que fez Flamengo, que fez Botafogo, o jogo das faltas. Esfriando, placar favorável a eles, uma vitória simples, ajuda bastante na classificação deles. Vamos virar nem ser. Vamos virar nem ser. Temporada toda. Quando é pra chutar pro gol, gol aberto. Sai Martinelli, entra Lelê. Mais uma vez, sou contra a alteração. Martinelli, por incrível que pareça, tava bem demais. Tirou Samuel Xavier, botou o John Kennedy. E o John Arias veio fazer lateral direito. É, rapaziada, 2-0 os caras. Já final de jogo. É isso. Já aqui no quarto do hotel, rapaziada, infelizmente, não foi o final que a gente queria aqui nesse vídeo, no dia de hoje aqui na Argentina, mas assim, foi muito, muito maneiro, tanto a nossa chegada terça-feira, dia de hoje lá no Vélez e tal, jogo, enfim, muita história pra contar. Eu tô encerrando aqui o primeiro vídeo da viagem, um vídeo eu acredito que tenha ficado bem longo, mas bem proveitoso, mas não para por aí, né? Vou ficar aqui até a segunda, hoje ainda é quarta, vamos produzir muito conteúdo. Então, eu acho que eu não pedi isso em nenhum momento, por favor. Deixa o like, porra. Deixa o like no vídeo, caralho.
se inscreve, manda pra galera, ó, saiu o vídeo novo, canal do JG na Argentina. Beleza? Tamo junto. Até qualquer hora.